Stars in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. Come to, come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top, muito bacana, neste sabadão, dia 8 de janeiro de 2022. E vou estar mostrando nesse vídeo, né, atualizando aí o modo diretor, e vamos estar obtendo um item super raro dentro do jogo. Exatamente, tá, galera? Estou falando do chapéu de mal perdedor, ou do mal perdedor. É, pra quem não sabe o que é o mal perdedor, bad spot, tá? É quando a gente é indisciplinado nas sessões e a Rockstar pune a gente dessa forma, indo para o mal perdedor. Então deixe o seu like, se inscreva-se e ative o sininho. Lembrando que a gente não precisa estar no bad spot, né, na sessão de mal perdedor, para estar obtendo o chapéu do mal perdedor. A gente vai buscá-lo no modo diretor. Mas, galera, tem um detalhe super importante. Este chapéu, ele está na blacklist da Rockstar, porém ele não salva. Então a gente traz para a sessão, coloca no traje que a gente quer, e se trocar o traje, e aí perde o chapéu, tá bom? Já fica o aviso aí. Então, para quem for fazer para o personagem masculino, como eu vou estar fazendo, o que que a gente tem que usar é este chapéu aqui, tá, galera? Melhor dizendo, é um bonezinho do Seguro Service, tá, galera? Este bonezinho aqui, ó, da Seguro Service, este terceiro aqui, ó, boné Seguro Service, tá bom? A gente vai colocar este aqui. Agora, quem for fazer para o personagem feminino, né? Aí vai vir aqui em chapéus, golpe do cassino Diamond, tá, galera? Ou melhor, não. Vamos vir aqui, ó. Chapéus, aqui, ó, golpe do cassino, tá, galera? Chapéus da arena de guerra. Desculpem aí. É este chapéu, né? Cachorro quente pra frente, tá, galera? Rosa, este aqui, ó. Vamos lá. Cachorros quentes rosa. Este é para o personagem feminino. Se você estiver fazendo com feminino, então coloque este bonezinho aqui. Tá, ok? Bom, feito isso, vamos dar um pulo lá na loja de máscaras, né? Pra gente tá colocando uma máscara, pra gente não ficar procurando uma máscara lá no modo diretor, sendo que a Rockstar já retirou aí todas as máscaras do online. Então a gente vai vir aqui em palhaço, tá? E vamos colocar essa do palhaço vermelho, que vai dar a máscara do pinguim. Você pode colocar também a do gorila, né? Que eu mostrei. O gorila louco, que vai dar a máscara vermelha, se você não tiver desbloqueado no seu inventário, tá? Mas eu sugiro fazer com a do palhaço, porque é a máscara do pinguim. Vamos salvar em qualquer slot e vamos até um telescópio, tá, galera? Aqui, ó, na praia mesmo. Passou setinha da direita, apertem o menu de interação, estilo, acessórios, chapéus. A gente vai procurar aqui ou do Seguro Service ou do cachorro quente, tá bom? Pro feminino. Então vamos procurar aqui do Seguro Service para tá bugando o chapéuzinho na máscara do palhaço vermelho. Saia de perto e bam! Pegou. E agora a gente vai até a corrida contra o relógio, fazer todo aquele processo,
né? Geralmente a corrida troca, né, de lugar, mas a Rockstar não modificou o local da corrida contra o relógio, ainda continua aqui. Vamos deixar em última localização. Vamos colocar um paraquedas. Forçou o save ali. Vamos dar início aqui à corrida contra o relógio. Setinha da direita. E vamos para o modo história. Chegando aqui, aquele esquema de sempre, vamos abrir o menu e vamos para o modo diretor. Se vocês tiverem feito alguma coisa, tá galera, aqui nos atores favoritos, tem que remover tudo que tiver aqui primeiro, tá? Pra tá fazendo. Olha só que a ave está aqui, eu vou remover a ave, então, e vou remover o online. E agora eu venho em atores... animais e vamos adicionar. Estou fazendo isso para não complicar para vocês, tá galera? Adiciona aos favoritos, vem aqui em personagens do online, adicione o seu personagem que você vai estar fazendo, no meu caso é o masculino, e vamos sair para o modo história. Vamos criar uma sessão de convite. Chegando aqui, basta simplesmente retirar o paraquedas para dar o save. Bolinha carregou. Vamos dar início novamente à corrida. Vamos para o modo história. Chegando aqui, vamos entrar no modo diretor e vamos ficar lá pelo menos 30 minutinhos, tá galera? Atores favoritos, escolher atores, amarrem uma borrachinha, pois o único trabalho que vamos ter aqui é aguardar de 25 a 30 minutos, duplicando as aves, tá galera? Quando tiver passado esse tempinho aí, eu vou retornar com vocês. Bom galera, aqui é o momento que vai passar, personagem vai passar, fiquem aí mais uns 2, 3 minutinhos pra gente estar removendo a ave. Já vou dar um cortezinho aqui também, pra não estender mais ainda. Remova a ave. Cancelem atores praianos. Aqui, galera, a gente vai colocar uma setinha para baixo em marombeiro e adicionar aos favoritos. Vem aqui agora em atores do favoritos, removam o online. E aqui é só clicar para sair com o personagem lá para fora e escolher atores favoritos. Vamos sair do trailer. Simples e muito fácil. Chegou aqui no modo diretor. Vamos abrir o menu e vamos sair do modo diretor, indo para o modo história. Já no modo história, abra novamente o menu e vamos voltar para dentro do trailer. Modo diretor. Quando chegar aqui, é a hora da mágica. Basta vir em escolher atores do favoritos e bam, pegou, tá galera? A máscara do palhaço transformou na do pinguim e pegamos de quebra o chapéu do mal perdedor, sem bad spot, exatamente. Olha só que eu vim com qualquer traje, você pode vir. Mas pegou ali, tá galera, aquele cinturão da polícia que não salva, que tem o cacetete, né? Este cinturão não salva, tá? Então, a gente vai ter que passar o chapéuzinho para outro traje. Clica para sair
Olha só, que bugou as luvas, né? Mas o intuito aqui é só buscar mesmo o chapéu, pode ser com qualquer traje, você pode entrar sem nenhum problema. Vamos sair do modo diretor, indo para o modo história. E só para lembrar, tá galera, as máscaras agora que vocês vão usar no modo diretor para estar fazendo qualquer coisa é essa do pinguim, a do elfo, a do biscoito sorrindo, a máscara vermelha, né? Se você não tiver desbloqueado, e as outras aí natalinas que vai estar funcionando normalmente no modo diretor, tá bom? Então vamos lá, vamos criar uma sessão aqui apenas de convite. E se tudo ocorrer bem, obviamente que vamos chegar com o chapéu do mal perdedor sem estar na sessão de bad spot. Deixa isso aí por conta lá do sargento, grande sargento, exatamente. Chegando e bam! Tá aí, galera, insanamente, muito top, né? Como eu já tinha dito desde o início do vídeo, este chapéuzinho está na blacklist, ele não salva, por mais que as pessoas falam que salva, ele não salva, né? Quando você fechar o jogo, ou se morrer também, né? Enfim, tá galera? Prestem atenção que é só mesmo para estar divertindo, então vá em qualquer telescópio, né? Sugiro que salve antes aí o traje, né? Para que você possa estar passando para outros... para outro traje que você queira, porque se você não quiser perder o chapéuzinho, tem que permanecer sempre com este traje. Se trocar o traje, vai perder, tá? Pode fechar o jogo sem problema, mas tem que estar com este traje. Então cheguei aqui em frente ao telescópio, coloquei setinha da direita, vou selecionar o traje que eu quero, que eu entrei lá para dentro do modo diretor, que é este aqui. Saio de perto e... bam! Pegou aí. Tá, galera? Então, fica esta ressalva. Pode fechar o jogo, só não pode trocar o traje. Senão tem que repetir todo o processo. Tá bom? Tá aí. Dica super insana. Esse glitch já funciona há bastante tempo. Tá, galera? Like no vídeo. É a única coisa que eu peço para vocês estarem nos ajudando a divulgar sempre mais o nosso canal. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude.